Então, vamos começar, amigos, nossa aula de hoje. Vamos começar agradecendo a Deus por mais um dia de vida, por mais uma semana que se inicia, né? Seja uma semana abençoada, de muito aprendizado, não é mesmo? Que Ele abençoe vocês, né? Os que estão em casa, amigos que estão aqui na escola, nos proteja, né? Cuide da nossa família, não é mesmo? Então vamos agora cantar nossa musiquinha da oração. Cinco dedinhos nessa mão, outros cinco aqui estão. Vou juntar os meus dedinhos para fazer uma. Obrigado pelo nosso dia de hoje. Abençoe o papai, a mamãe e todos nós. Faça de mim uma boa criança, educada, obediente, inteligente e mansa. Em nome de Jesus, amém. Bom dia, amiguinhos, como vai? Hoje é dia 1 do mês de março de 2021. Bom dia, né? Então, dia 1 de março de 2021. Ontem foi domingo. Então, hoje é? Segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Que dia mais feliz. Quantas coisas bonitas Jesus fez. Oh, mi, do, re, mi, pa, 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 do, re, re, do, sol, fa, mi, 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 do, re, mi, pa, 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 pa. Muito bem. Vamos agora fazer a nossa chamadinha. Então vamos lá fazer a nossa chamadinha. Eu vi a Maria Fernanda lá na porta da escola, esperando a Helena pra brincar de bola. Os quindolelê, os quindolelê, lá, lá. Tá dando travadinha aqui. Eu vi o Richard lá na porta da escola, esperando o João Vitor pra brincar de bola, os quindolelê.
ver os quindolelilalá. Eu vi a Luísa lá na porta da escola esperando a Luna pra brincar de bola, os quindolele, lá, lá. Eu vi o Lucas lá na porta da escola esperando Davi Pietro pra brincar de bola, os quindolele, lá, lá. Eu vi o Vitor Daniel lá na porta da escola esperando o Gregory pra brincar de bola, osquindolele, lá, lá. Eu vi o Felipe lá na porta da escola esperando o Bernardo pra brincar de bola, osquindolele, lá, lá. Eu vi a Luísa Frauches lá na porta da escola esperando a Lara pra brincar de bola, osquindolele, lá, lá. Muito bem. Agora nós vamos contar quantos amiguinhos estão participando da nossa aula hoje. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. 14 amigos, é. Que são os amigos que não vieram, não estão participando. Então vamos bater 14 palmas, amiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. É, muito bem. Agora nós vamos cantar um parabéns bem animado, né? Para o nosso amigo Richard, que está fazendo aniversário hoje. Vamos lá, bem animados? Parabéns para você, nossa querida, muita felicidade. Muitos anos de vida, parabéns a você, essa data querida, muito felicidade, muitos anos de vida, pro lixo é tudo nada, tudo! Então como é que é? É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ah, sim.
Viva o Richard! Viva! Deus te abençoe, tá, Richard? Muita saúde. Tá? Feliz aniversário. Muito bem. Agora, alguém quer contar a novidade hoje? Hoje é dia de contar novidades, então vamos ouvir as novidades dos amigos. Eu andei de cavalo. Andou de cavalo? Uhum. Olha que legal, hein? Gostou da experiência? Gostei. Gostou? Vamos ouvir a Luna, pode falar. No parquinho de noite. É, foi legal lá? A Luna brincou no parque, que legal, hein? Pode falar, Maria Fernanda. Ontem eu fui na igreja com minha avó, com minha mãe, com meu pai, com meu avô. Olha que bênção! E a minha prima Manu e a Luna e a mãe dela. Que legal, hein? Tem mais novidade? Não? Pode falar, Bê. No dia que eu fui lá na minha avó, eu, meu avô e a Lu, a gente foi lá debaixo, né, que me falou a bolaria da minha avó. Aí a gente foi lá, e tava cheio de caminhão, a gente ficou lá, e meu avô foi colocar o pão, a gente colocou. Um dia bem eu comecei a cobrar lá na casa da minha avó. Nossa, Bê, vocês ficaram com medo? Não? Porque eu vou ter que comer e também tem buraco lá. Vai ficar só pra te ver de lá. Ah, tá. Passou pelo buraco, né? Entendi. Tem mais novidade? Não? Tem? Não? Pode falar, Davi. Um dia que eu fui passear e a minha mãe foi lá na minha casa. Ela foi em casa? É. E ele veio pra minha casa. Ele fez um truque. Ah, entendi. Foi legal? O truque? Ah, então tá bom. Muito legal, porque não pode andar sozinha. Criança não pode andar sozinha, né? Sim. É verdade. E você tem alguma novidade legal para você contar? Pode contar. Ganhou? Sim. Que legal, hein, Vitor? Então vamos ouvir agora o Gregory, ó. O Gregory quer falar. Fala, o que é que você ganhou? A gente está falando um balão? Ela falou um balão, fala aí, é do dinossauro. Fala. Legal, hein? Nossa, um balão de dinossauro. Olha ali. Aí, agora você já falou. Legal. Acho legal, viu? Mais alguém quer contar novidade? Helena, Luísa, pode falar, Lara. Ontem eu brinquei. Brincou muito? Sim. Olha que legal, hein? Tem mais novidade? É. Ontem Ontem, sabe onde eu fui? Sábado eu fui na vovó. Sábado eu fui na vovó dormir. Olha, que legal! Eu dormi na vovó e foi legal. Ah, que bom! Eu brinquei lá na vovó. Que legal, hein? E também, ontem...
Eu voltei, mas antes eu passei um pouquinho. E ontem à noite eu fiquei na vovó de novo. Só que eu não dormi lá, que eu tinha que dormir aqui. Aí depois eu só voltei porque a mamãe tinha que trabalhar na pizzaria e o papai tinha que trabalhar na hamburgueria. Entendi. Terminou? Mais algum amigo? Felipe. Pode falar, Felipe. Quando eu joguei o Batman do Lego, eu não consegui a missão porque eu fui congelado. Ficou congelado? Sim, porque a gente foi no elevador daquele labirinto de pedra. Ah, sim. Sim, tinha outro labirinto, que era que a gente batalhou com a mulher gato, né? E quem mais? O Coringa? O Coringa não tá falando. Duas caras. O charada. O charada. O pinguim e a mulher vacinosa, porque é aquele ó, outro homem, porque a mulher vacinosa bateu em cima do pinguim com o guarda-chuva, porque ele caiu em cima do outro vilão. Não tem novidade, não. Então tá, vamos ouvir o Richard. Olha que legal os presentes. Legal, bichas. Tem mais novidade? Não? Então tá bom. Pode falar, Bê. Deixa eu ver aqui. Não, é a cordinha. Para a máscara não cair. Terminamos, amigos? Ok? Então vamos lá. Agora a tia vai falar para vocês o nosso versículo, tá, para essa semana, que diz para nós assim: ensina-nos a contar os nossos dias para que nosso coração alcance sabedoria. Está lá na nossa Bíblia, no Salmo 90, no versículo 12. Bom, então está dizendo para nós, né, que a gente precisa aprender, né, a contar os nossos dias, a ter paciência, né, fazer as coisas com calma, não é mesmo? Oi, Lu. Ah, você também? Legal. Não é mesmo, amigos? Então, a gente tem que ter paciência. Né, o nosso princípio aí do autogoverno. A gente aprende a se controlar, né? Ter controle da gente, das coisas que a gente vai fazer. Não é mesmo? Muito bem. Agora, nós vamos... A tia Tata... Hoje nós vamos conhecer um número. Vamos conhecer o número que vem depois do número 5. Qual o número será? 6. Muito bem. Pode falar. Vamos ver, ó. Pode mover, você tá aí em cima. Peraí, vamos ver qual número vem depois do número 5. Hum?
Vamos contar aqui junto com a tia Tatá, ó. Um, dois, três. Muito bem. Quatro, cinco. E agora? Seis. Então, nós vamos hoje falar sobre o número 6. Muito bem. Esse é o número 6. Muito bem. A tia Tatá vai colocar ali no quadro. Número 6. Vamos fazer o número 6 com o dedinho no ar? Sim. Então vamos lá. Deixa eu ver, pode fazer, ó. Deu certo? Eu também. Ó, dedinho lá em cima. Do lado de cá. E a voltinha, deixa eu ver, faz o... Isso, muito bem! Muito bem! Agora, nós vamos ter que pular de um pé só, quantas vezes? Seis! Do ladinho do vizinho, tá, amigos? Pode ficar em um. Vamos lá! Primeiro, o pé que a gente vai levantar é o pé esquerdo, tá? O que tá, ó, do lado da borboletinha aí da escola, do uniforme. Esse pé que a gente vai levantar. O outro, Maria. Isso. Bem, pula pra lá, pra não ficar colado, né, João? Isso. Então, vamos lá, hein? Pé esquerdo levantado, vamos pular contando até seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muito bem. Agora nós vamos pular com o pé direito levantado. Trocou o pé. Agora é o que não está do lado da borboletinha, hein? Isso, vamos lá. Um, dois, 3, 4, 5, 6. Muito bem. Agora podem sentar. Muito bem. Agora nós vamos representar as quantidades, vamos fazer as quantidades com os nossos dedinhos, tá? Conforme a tia Tatá vai colocando aqui, ó. Número zero. Quando a gente tem o número zero, é porque não tem nada, né? Muito bem. Agora, número 1. Cadê o número 1 com o dedinho? Deixa eu ver. Isso, vai beber. Mostra pra tia Tatá. Número 1. Isso, muito bem. Deixa eu ver, amigos.
Muito bem. Depois do número 1, vem o número? 2. Deixa eu ver o número 2 e 5, dedinho. Já fiz também. Muito bem, número 2. Depois do número 2, vem o número? 3. Muito bem. Depois do número 3. 4. Muito bem. Depois do número 4. 5. Uma mãozinha cheia. Isso. Depois do número 5. Número 6. Como que mostra o número 6 com o dedinho? Ó, 5 mais um dedinho da outra mão. 6. Muito bem, deixa eu ver, Bia. E o outro dedinho? Isso. Muito bem, muito bom, amigos. Muito bem. Isso. Lara, muito bem. Agora, nós vamos representar a quantidade utilizando papel. Então, qualquer papel que vocês tiverem aí, qualquer folhinha, podem pegar. Eu não sei. Não, a gente vai pegar aqui, ó. Não, a gente vai pegar aqui. Eu não sei. Pode rasgar. Vocês vão fazer aí 6. Para a gente representar a quantidade, pode amassar o papel. Peraí. Vamos ver, pode dar aqui. Então, amigos, o papel que vocês têm aí, vocês vão rasgar com o dedinho, tá? Não precisa contar com tesoura, não. Tá? E vão aí amassar para fazer uma bolinha pequenininha. Pode fazer uma vez. Vocês vão fazer primeiro 6 bolinhas, tá bom? Isso. João, vou rasgar. Pra poder dar 6 bolinhas.
Ok, amigos? Todos conseguiram fazer as bolinhas? Tem alguém que está fazendo? Está fazendo, Vitor? Conta aí para ver quantas bolinhas você tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, mas a gente precisa só de seis, né? Conta lá agora, ver se tem seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Oi! Peraí. Oi, Nair. Você para para tentar fazer. Separa para adiantar ver se tem seis. Peraí. É separado para adiantar ver se tem seis, Greta. Peraí. Pode falar. Fala, Greta, agora. Tchatatá, eu abri seis. Pensei, muito bem. Então vamos lá. Cinco, Lu. Conta de novo. Muito bem. Então vamos lá, amigos. Cada número que a Tia Tatá pegar aqui e mostrar, vocês vão separar aí nas bolinhas, tá? Vocês vão contar aí, tá bom? Então vamos lá. Só seis. Então, vamos lá, hein? Vamos ver qual vai ser o primeiro número. Ó, vou colocar aqui dentro do saquinho. Vou sortear os números, tá bom? Então, vamos lá. Primeiro número, número? 5. Então, vocês vão pegar quantas bolinhas? 5. Pode pegar aí, conta devagar. Separa aí. Isso. 5. Separa 5, Rio, das suas bolinhas, ó. Conta lá, até 5. 5, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem. Vai fazer assim, vai passar. Oi. Assim. Muito bem. Agora pode misturar as bolinhas de novo. Misturar de novo, vai. Quando a mala se pegar, você pega, tá? Peraí, tô arrumando o bolinho. Peraí, tô arrumando o bolinho. É pra fazer de massinha bolinha, tia Tatá? Oi, Lara, de papel. É pra fazer bolinha com a massinha? De papel, Lara. 6 bolinhas de papel. Tá bom? Rasga uma folha. Esperar só um minutinho, amigos. Vamos lá? Próximo número. Sim. Que número é esse? Sim. É o? Sim.
Número zero. Então, vai pegar alguma bolinha? Não. Não. Tá. O tia Tata meio que saiu da aula, só que o computador não estava funcionando, então a tia Helena colocou no celular. Ah, tá bom. Você conseguiu? O computador, eu acho que caiu a internet. Ah, tá. Você conseguiu fazer a bolinha, Lara? É, eu peguei uma página do meu livro velho, porque eu estou usando um novo. Aí eu vou fazer com esse livro aqui. Tá bom. Então, olha, agora a gente não separou nenhuma bolinha, né? Porque foi o número zero. Isso, Luna. Agora vocês vão contar quantas bolinhas? Seis. Isso, muito bem. Seis. Dois. Pode contar. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco. Dessas aqui, Luna. Conta dessas bolinhas que já estão aí. Seis. Isso, muito bem. Já fez? Já contou? Muito bem. Felipe, quer falar, Felipe? Eu já consegui, eu te falar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Não, é seis. Seis. Isso, seis. Eu consegui seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muito bem! Parabéns, amigos. Todos conseguiram? Sim, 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 sim. Muito bem. Quando a gente vai contar, a gente tem que contar, né, bem devagar, colocando o dedinho para a gente não misturar. Você já contou seis? Não? Já? Tá bom. Então, espera um pouquinho que a gente vai pegar outro número, tá bom? Né, amigos? Pra gente, por isso que a gente tem que ter paciência. Né? Tem que fazer com calma. Beleza? Próximo número. Número 1. Então vocês vão pegar só uma bolinha. Isso mesmo. Muito bem. Muito bem, mais uma. Ok? Pode misturar as bolinhas. E agora vocês vão pegar. Que número é esse? Quatro. Quatro. Tem que contar até quatro. Vamos lá, deixa eu ver. Conta, deixa eu ver. Depois do 2, ó, vamos contar de novo. Tem que contar devagar. Vamos lá. Conta. Muito bem. 4. Conta a vez, deixa eu te ver. 4 bolinhas. 4 bolinhas. De novo, vai. Só pode 4.
Muito bem. Quatro, pessoal. Pode até um quarto. Ok. Todos conseguiram? Sim. Próximo. Será que vai ser o número dois? Não sei, ó. Três. Então conta três bolinhas. Isso, viu? Muito bem. Certinho? Contou, João. Vai ver. Conta três bolinhas. Você tem que contar só três. Vai de novo. De novo. Você pode contar quatro. Então conta de novo, vai lá. Você pode contar três. Isso, muito bem. Deixa eu ver. Bem. É assim. Muito bem. Só pode contar três, vai lá, conta de novo. Dois, três. Isso. Ah, estão me ouvindo, amigo? Ok, amigos, vamos continuar. Voltamos aí. Então, sobrou o número... Dois. Então, vocês vão separar duas bolinhas. Só duas. Muito bem! Estão me ouvindo bem? Sim! Então vamos lá! Agora, nós vamos deixar os papéis aí do lado e vocês vão pegar a massinha. Quem tem massinha? Se o amigo não tiver massinha, pode pegar uma folha, tá? E nós vamos fazer na massinha os números que estão aqui, ó. 0, 1, 2, 3,
quatro, cinco, seis. Tá bom? Na massinha ou na folha, se o amigo não tiver massinha. Atenção! Para cada número, a gente tem que fazer, ó, uma minhoquinha primeiro, tá bom? Quando fizer, me mostra, tá? Chama a tia Tatá para falar, tá bom? Tia Tatá. Pode falar, Lara. Qual é a página? Você vai fazer agora os números com massinha ou na folha, se você não tiver massinha aí. Eu tenho massinha da escola. Tá. Você vai fazer esses números aqui, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Tô indo.
Ô, tia, eu posso brincar com a massinha? Eu já fiz. Mamãe. Já fez, Luísa? Todos os números? Já, todos. Muito bem. Helena. Muito bem, Helena. Vou mostrar para o tio. Richard. Muito bem. Fala, mamãe. Ô, tia, o trabalhinho da Lu. Peraí, vamos. Mamãe, agora sai. Oi. Agora sai o Pode. Muito bem, amigos. Quem já terminou, espera só um minutinho, tá? Tia Tatá. Chama ela. Tia Tatá. Chama. Tia Tatá. Aperta aqui, Tia Tatá. Tia Tatá. Nossa. Oi, Gregory. Eu já fiz. Muito bem. Muito bem. Ficou bonito, sim. Mas... Pode falar. Ficou bonito. Tá, fechou sua câmera, Lara. Guarda. Muito bem. Terminou, deixa eu ver. Conseguiu? Muito bem. Tia Tatá. Oi. A senhora viu do Gregory? Vi. Ah, tá, tá. Muito bem. Tira, Gregory, dali. Tira. Tava com outra pessoa. Aí a tia Tatá tem que ver a gente. Aham. Não, tira a fala. A fala. Fala? Aham. Deixa eu ver se eu amo. Deixa eu ver se eu amo. Tá com cheio de praia. Tá bom, tá bom. Deixa eu ver. Isso é assim que é. Muito bem. Deixa eu ver. Muito bem. Muito bem, amigos. Então, todos estão aí com os numerais prontos, né? De massinha. Então, ó, vamos acompanhar aqui com a Tia Tatá. Agora a gente vai cantar aquela música dos números, tá bom? Ó, número um, número um. Ele vem depois do zero. Faz tum tum, tá, tá, faz tá, tá, tum tum. É mais alto alguém aqui. Número dois, ele vem depois do faz tum tum, tá, tá, faz tá, tá, tum tum. É, mas falta alguém aqui. Número três, ele vem depois. Faz tum tum, tá, tá, faz tá, tá, tum tum. É, mas falta alguém aqui.
Número 4. Número 4. Ele vem depois do... 3. Faz tum, tum, tá, tá. Faz tá, tá, tum, tum. É, mas falta alguém aqui. Número 5. Número 5. Ele vem depois do... 4. Faz tum, tum, tá, tá. Faz tá, tá, tum, tum. É, mas falta alguém aqui. Número 6. Número 6. Ele vem depois do... 4. Do... 5. Faz tum, tum, tá, tá. Faz tá, tá, tum, tum. É, mas falta alguém aqui. Muito bem. Então, vamos contar juntos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem. Então, agora vamos fazer bolinha com a massinha para guardar. Para a gente fazer nossa atividade no livro. Colocar no saquinho. Guardamos. Então, vamos pegar o livro, tá? Estojo. Vamos abrir na página 49. Número 4 e número 9 lá embaixo. Tô indo aí. Thank you.
pode ler. Quase na que eu tava passando. 49. Isso. Todos encontraram? Então vamos ver. Conhecendo os números. As famílias dos indígenas iam para a igrejinha. Para chegar lá, usavam duas canoas e em cada canoa iam três pessoas. Veja o numeral que representa a quantidade de pessoas que iam na canoa para a igrejinha. Então, que numeral é esse aqui? Seis. Então, vocês vão com lápis de escrever, fazer aí o contorno do número 6, tá? Por dentro. E tem um pontilhado na letrinha de boquinha nova que vocês vão cumprir esse pontilhado, tá bom? Está escrito 6 aí, Bernardo. Olha essa roupinha, essa letrinha de roupinha nova, está de mãozinha dada, olha. Então não precisa tirar o lápis do papel a hora que for passar por cima, tá? Fizeram isso, vocês vão agora desenhar as pessoas que estão nas canoas com o corpo inteiro. Então, ó, nós temos aí 6 índiozinhos aparecendo só a cabeça, né? Vocês vão desenhar eles com o corpo inteiro, tá bom? É, nessa parte aí de baixo, nesse retângulo. 6, bem bonito.
ficando bonito aí os índios? Não pode esquecer de fazer um cocada no índio, tá? Com uma pelinha aí do jeitinho de vocês. Eu assisti você e amei você. Minha história é muito maneira e muito legal, eu amei. Tchau! Olha o áudio, amigos. Vamos abrir só na hora de falar.
Quem terminou de desenhar, lá embaixo está perguntando assim: qual o numeral que representa a quantidade de pessoas? Então, quantas pessoas vocês desenharam aí? Isso, Richard, 6. Então, no quadradinho lá embaixo, vocês vão colocar o número 6. Muito bem, Helena. Lindo, Luísa Paz. Lindo, muito bem. Richard, muito bem. Ficou lindo. Lucas, ficou lindo. Muito bem. Aperta ali, fala, olha o meu. Mostra ela assim. Gregory ficou lindo. Muito bem. Felipe, muito bem, Felipe. Ficou lindo. Muito bem. Lara, conseguiu, Lara? Não deu para te ouvir. A hora que você terminar, você me... Ah, muito bem, Lara. Ficou lindo. Todos terminaram? Então, agora... nós vamos virar a folha. Vamos virar a folha e vamos fazer a página... 50. Número 5 e número 0 juntos. Vamos lá, Vitor. Vira sua folhinha. Conseguiram? Ela caiu. Tia Tatá, qual página? Página 50. Ok. Cubra os pontilhados dos números e copie-os nas linhas abaixo. Então, vocês vão fazer o número 6... e aonde não tem pontilhado, vocês vão continuar fazendo, tá bom? Podem fazer, qualquer coisa me chama. Tia Tatá. Desliga que a Tia Tatá foi lá. Tia Tatá. Oi, Greg. A gente vai terminar a nossa linha de hoje? Você já está terminando? Sim. Já, tá quase. Só termina essa folha que tá, vai. Tira. Tá bem bonito.
E aí, amigos, estão conseguindo fazer? Tia, eu já fiz. Ô, tia, eu também já fiz. Já fez, Lu? Fez os desenhos? Aham. Muito bem. O que você escolheu para desenhar? Fez o quê que você desenhou? Eu desenhei uma coxinha e depois desenhei uma borracha. Muito bem, você desenhou 6 coxinhas e 6 borrachas? Uhum. Muito bem, certinho, parabéns. Quer cantar? Oi. Vem aqui. Peraí que tô indo. Mais algum amigo terminou e quer falar o que desenhou? Muito bem. Tá. Então, peraí, ó. Vamos ouvir a Lara. Pode falar, Lara. Fala, Branco. Trabalho. Espera só um pouquinho. Tchatatá. Espera só um minutinho que agora. Pode falar, Lara. E no outro? Então tá bom. Pode falar, Gregory. Muito bem, Lara. Um pode falar, Gregory, o que, que você desenhou? Abre o seu microfone. Abre o microfone. Abre o microfone para você falar.
Seis pessoas. Seis pessoas e no outro seis? Seis. Fala, bola. Seis bolas. Muito bem, parabéns. Pode falar, Luísa, pai. Desliga o microfone agora. Até das seis. Pode fazer. Seis desenhos. Só um minutinho, Lu, que travou. Voltou, Luísa, pode falar agora. Olha que lindo, muito bem, Lu. O som da Luísa não saiu para a tia Tatá, mas a tia viu, tá? Pode falar, Felipe. Olha que meu coração e a minha estrela. Olha que lindo, hein? Muito bem, Felipe. Eu falo parabéns. Obrigada. Richard, você quer falar o que você desenhou? Que lindo! Isso aqui são melancias e relógio do Ben 10. Olha que legal! Muito bem! Lucas, quer falar? Já desenhou ou ainda está desenhando? Sim. Sim, então pode falar. Bola e lápis. Bola aí? Seis bolas e mais o quê? E seis lápis. Lápis, muito bem. Parabéns. Muito bom, amigos. Não, meu, você vai escolher seis coisas que estão se desenhando aqui. Não, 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 seis. É seis desenhos, pode ser bom. Pode, tá. Muito bem, amigos. Então, agora... Depois vocês vão fazer aí o dever de casa, tá? Dos numerais, do zero até o número seis. Bem bonito, bem caprichado, tá bom? E agora nós vamos encerrar a nossa aula. Lindo! A nossa aulinha de hoje. Amanhã a Tatá espera todos vocês aqui, tá bom? Beijo, amigo! Tchau! Tchau, amigo! Tchau, Ulisses! Beijo!